Eu julguei muito positivo, até porque aconteceu exatamente isso. Foi um detalhamento das medidas, de ajuste fiscal ao orçamento de 2016. É importante dizer que nós já tivemos uma fase de ajuste que se referia ao orçamento de 2015. E com o agravamento da crise, não só dentro do país, mas internacionalmente, nós estamos precisando fazer mais ajustes. Então, essa segunda fase é para o orçamento de 2016. Em 2015, nós tivemos um ajuste entre despesas e aumento de receita de 131 bilhões de reais no orçamento. 81% disso em relação à despesa. Agora nós vamos ter um reajuste de 65 bilhões. Então é um reajuste forte, sim, um ajuste forte, e as medidas são concretas, são medidas que vão ser efetivas na despesa e foram explicadas uma a uma. A oposição está, desde que terminou a eleição, tentando fazer um terceiro turno. Então não é com a oposição que nós vamos ter que fazer esse diálogo, é com os partidos da base, mas principalmente com a sociedade brasileira, com os setores organizados da sociedade brasileira, que sabem da importância dessas medidas para a gente retomar o desenvolvimento econômico do país.